Well. Bom, senhoras e senhores, vamos para mais um vídeo sem enrolação. E olha que notícia super legal essa daqui, ó. Venda de veículo a gasolina ou diesel pode ser proibida no Brasil em 2030. Fonte Agência Senado. Então, presta atenção, que bacana, você vai gostar dessa notícia aqui, ó. Daqui a 10 anos, minha filha vai ter 16 anos daqui a 10 anos, será proibida a venda de veículos novos. Atenção, venda de veículos novos movidos a combustíveis fósseis, como gasolina ou diesel. É o que estabelece o projeto de lei que institui uma política de substituição de automóveis movidos a combustíveis fósseis a partir de 1º de janeiro de 2030. Portanto, está logo aí, dois mandatos para presidente, já estamos aí quase em 2030. Aprovado, preste atenção, foi aprovado nesta quarta-feira 12, que foi ontem, né, porque hoje é dia 13, na Comissão de Constituição e Justiça, CCJ. Os veículos movidos a biocombustíveis como etanol ou carros elétricos continuarão liberados. O PSL 304 de 2017, que segue agora para a votação na Comissão do Meio Ambiente, que também aí a certeza do senador que será aprovado, determina ainda que a partir de 2040, daqui a 20 anos, eu vou estar com 66 anos, caramba, ficará proibida a circulação de qualquer automóvel de tração automotora por motor a combustão. Ou seja, em 2040, quem tem carro a gasolina ou diesel estará proibido de circular com esse carro, tá? Então, já vai vendo aí o que você vai fazer com o seu carro. Pelo projeto, automóveis de coleção, veículos oficiais e diplomáticos ou carros de visitantes estrangeiros poderão continuar circulando no país, ainda que usem combustíveis fósseis. Então, os colecionadores vão poder ainda continuar trocando seus carros, etc. Então, porque tudo vai acabar virando peça de colecionador, né? Que, por exemplo, você tem um carro que é a diesel, um Volkswagen a diesel, que nem é vendido aqui no Brasil, um carro, vai virar peça de colecionador, porque daqui a 20 anos vai ser proibido ter esse carro. Bom, aí eu fiz várias perguntas aqui, e eu gostaria que você me ajudasse a responder essas perguntas, né? Que, por exemplo, quando chegar em dezembro de 2029, certo? O que vai acontecer com os carros que já foram produzidos com motores a combustão, já que será proibido a venda desses novos carros? E quem tem esses carros em 2029? Poderá vender esses carros? As agências de carro poderão comercializar esses carros? Segundo o que eu entendi, pela lei, não. Mas vamos lá às perguntas. A primeira pergunta minha é assim, ó. Compra e venda de carros no mês de dezembro de 2029. Será que vai ter uma queda enorme no preço? Porque, né, meu, nos próximos 10 anos não vai mais poder ter o carro. Quem que vai querer ter um carro que você não vai poder ter o carro? Eu acho que ninguém, né? Então eu acho que haverá uma grande desvalorização desses veículos. Mas essa é a minha opinião e eu posso estar errado, né? Bom, o que você acha? Diz aí. Outra pergunta. Ônibus e caminhão. Ônibus e caminhão, gente. Bom, todos os caminhões no Brasil são movidos a diesel, né? Pelo menos que eu tenha conhecimento. E toda a malha viária do Brasil, do Rio Grande do Sul ao Amazonas e do Mato Grosso até a Bahia, é feita por caminhão. Ele, quer dizer, eles transportam toda a comida, todo o combustível, toda a água, tudo por caminhão, movido a diesel. Como é que vai ser isso? O que vai acontecer com esses caminhões? E esses ônibus que levam os passageiros, né, pelo Brasil todo aí? O que vai acontecer com eles? Também não sabe, né? A pergunta é assim, ó. Ônibus, caminhão, o que acontecerá com quem tem esses veículos e não tem dinheiro para trocar de veículo? Será que o governo vai indenizar esses caras? Talvez. Eu espero que indenize, né? Porque senão vai ficar um negócio muito complicado para quem tem esses veículos e não pode trocar, né? Outra pergunta. Qual será o preço da energia para carregar a bateria de um veículo elétrico? É uma boa pergunta essa, você não acha? Porque, por exemplo, eu não sei se uma bateria de veículo elétrico é só uma bateria de veículo elétrico, né? Tipo, tem a mesma miliamperes de um celular? Eu acho que não.
Deve ser muito mais. Então, quanto que ele consome de energia? Qual vai ser o preço da energia para abastecer esses veículos? Vai ter postos? Ou você vai abastecer na sua casa mesmo e vai pagar uma conta de energia altíssima? É uma outra boa pergunta, porque ela bate diretamente no nosso bolso, né? Então, e quando faltar energia? Como é que você vai fazer para carregar a bateria do seu carro se você precisar sair numa emergência? Aí você vai ter que ter um carro híbrido, né? É metade etanol, outra parte elétrica. Deixa aí nos comentários o que você acha, tá? Outra pergunta. Aqui, essa daqui é legal. É assim, ó. Como ficará a Petrobras e o pré-sal? Porque veja bem, né? Descobrimos o pré-sal aí, uma bacia enorme de petróleo. E aí, mó trabalheira para buscar o petróleo lá embaixo, lá. E aí, de repente, pum, não vai mais carro combustão no Brasil. Só a etanol e elétrico. Aí, para que vai servir o petróleo aqui, né? Talvez para aeronaves, por exemplo. É marinha, exército, aeronáutica. Vai até sobrar mais petróleo para eles, né? E também as empresas aéreas, porque eu acho que ainda não vai ter avião elétrico, nem a etanol. E exportar. Então, acho que essa vai ser a solução. Talvez a Petrobras até ela perca um pouco o valor dela, né? Então, quem sabe, de repente, até é bom vender já, né? Porque, bom, enfim, eu não sei, tá? Eu só tô dando pitaco aqui de tontão mesmo. Mas você que tem todas as respostas, pode escrever nos comentários a sua opinião. Outra pergunta é assim, ó. Os carros poderão substituir os motores? Os motores? Tipo assim, vamos supor, eu tenho um carro a gasolina. Ou o flex, né? Aí eu posso abastecer só com etanol, vai ser proibido abastecer com gasolina. Aí eu vou poder tirar esse motor e colocar um motor elétrico, por exemplo? Qual vai ser a legislação para isso? Eu não sei. Temos aí que perguntar lá para o senador Ciro Nogueira, do PP do Piauí. Outra pergunta legal, e as motocicletas, serão também elétricas ou a etanol? A gente não sabe, porque na lei não fala nada a respeito das motos. E a moto é muito mais poluente do que o carro, né? Porque não tem catalisador. E então, como que ficam as motos? É importante perguntar isso também, né? Outra pergunta. O que vai acontecer com os desmanches que vendem peças de carros? Porque você não vai mais ter carro comercializado? E todas as peças que os desmanches têm? O que eles vão fazer com tudo aquilo? Vai vender pro ferro velho? Não sei também. Responde você. O que vai acontecer com os carros que estão nos pátios dos Detrans do Brasil? Nos Estados Unidos, que eu já vi nos filmes, certo? Eu não tenho certeza também do que eu vou falar, mas eu sei que tem aquela máquina que esmaga o carro, faz um quadradinho assim, e eles reciclam, né, os carros velhos e fazem carros novos. Será que vai dar para fazer isso também aqui no Brasil? Não sabemos, certo? Bom, o que eu quero falar, para terminar esse vídeo aqui, é deixar para o senador Ciro Nogueira o seguinte recado. Palmas para o senhor, senador, porque essa iniciativa do senhor foi maravilhosa. Tomara que o Senado aprove, a Câmara dos Deputados aprove, o presidente sancione, porque ninguém aguenta mais respirar o escapamento de caminhão queimando óleo diesel na Marginal Tietê aqui em São Paulo. Então essa iniciativa do senhor é realmente muito importante. Tá? Parabéns por ela, tomara que tudo dê certo aí pro senhor, que o senhor tenha um próximo mandato aí de senador, fica em cima disso, o senhor tá apoiando o meio ambiente, preservando, ajudando a preservar o meio ambiente, a minha filha agradece muito ao senhor por isso, né? Eu falo em nome dela, tá? Eu também lhe agradeço muito por isso, porque todo mundo quer, acho que é respirar um ar mais limpo, não é verdade? É isso, gente. Muito obrigado aí por terem assistido esse vídeo. Se você quiser acrescentar alguma coisa, por favor, deixe nos comentários. Eu já mandei isso aqui para um amigo meu, especialista em carros antigos, e ele vai mandar uns dados para mim e eu vou fazer um outro vídeo sobre esse assunto, porque eu acho que é um assunto muito importante, que tem que ser difundido no país inteiro, para todo mundo já ficar preparado para as mudanças que irão ocorrer e todas em nosso benefício. Lembrando que esse canal aqui é o seguinte: se o negócio é bom, pode ter certeza que a gente vai elogiar. E se o negócio é ruim, pode ter certeza que nós vamos meter o pau. E nós que eu falo, sou só eu, tá? Porque aqui sou só eu. Beleza? Bom, gente, muito obrigado por ter assistido esse vídeo. E nós nos vemos no próximo vídeo.